galera, eu sou o Lucas. Eu sou o Gabriel. E esse é o canal Mais Um Vídeo. Galera, estamos de volta com a Amorinha. Que saudade. Saudade da Que amor. Saudade. Que saudade. Que saudade. Que saudade da Amorinha. Os melhores TikTok de comédia tem no Rio 137. Vamos lá. Parou de usar lança. E eu lá tenho cara de índio. Caraca! De forma errada, vocês usam calcinha na academia ou só eu que uso? Tem vezes que sim, tem vezes que não. Depende do dia, né? Às vezes tem treino de perna. Costumo não usar. Meu irmão, eu sou um cara de poucas palavras. Eu vou dizer para você o seguinte, você quer saber qual que é a minha rotina, né? Já sou um velho de 66 anos, eu vou dizer a realidade para você. Coço o saco o dia inteiro, diariamente. Hey. Caralho! Querabinudo, tá ligado? MC Bagulho, a pica do meu cu! Toda vez que a tua avó tentar te explicar algum fenômeno biológico, ó. Mano, ele tá com tinta. Só um bagulho pra vocês, essa descarga aqui é maravilhosa, porque ela é autolimpante, ó, fica vendo. Qual o nome daquele deus olímpio? Hã? É, a do deus grego, que a galera egípcia acreditava pra caralho. Quê? Quê? Pelo que eu sei, a galera egípcia acredita em Amon, acredita nos deuses Anúbis, aqueles deuses lá. É? E do nada vai acreditar no deus grego? Deus grego que a galera egípcia não acreditava pra caralho. Peraí, porra, que eu viajei. É... Aí, Pedigão, seu cara de peido, cu de cachorro, pulga sem dente, vagabundo, cu de pulga rasgada. Aqui, ó. É nóis. Isso é só pra quem pode, meu. Cadela desnutrida. Feijão puro, feijão puro, feijão puro, feijão puro, feijão puro. I am... bald. Careca. E meu lindo foi o carvalho. Careca. Ai, na moral, mano. Ai. Eu acho que, sei lá, acho que é o jeito que ele tá preocupado, worried. Primeiro, antes que a galera falasse assim, ah, traz tal ingrediente, traz tal, eu falei assim, BK, traz pra mim só o que eu preciso. Pau, os caras chegou. Eita! Que isso? Pô, velho, na moral, o cara sério, é um falando um bagulho sério, sempre tem que ter um nó. Meus amigos, cara! Sempre tem que ter um arrombadinho pra... Não, mas, pô, o cara mandou, né, traz só o que eu preciso. Pau. Ah, mano. Receba! Pau, os caras chegou. Eita! Que isso? Não, mas aí você era pra você dar um salve em mim, né, brother? Não no BK, tio, tá tonto? Tô aqui, pô. Amigo de verdade. Para é de esse. Gracinha e coloca na tela aí qual que é. A... Cê é louco, cachoeiro, olha! Gillette, tio! Ó! Máquina 3, parceiro! Cê é louco, cachoeiro! Olha aqui! Cê fica mais novo 6 anos, mano! As coisas boas da vida, né, mano?
Quando você perceber dois homens se aproximando em uma moto, anuncie o assalto. Seja um homem. Agora vem. Ele vai cansar uma hora. Já vai pegar. Opa, cabeça. Sincronia. Caraca, ele não viu o bagulho de gás, cara. Olha como que esse animal fez. Por quê? Assim eu jogo no GTA. Parecia eu jogo no GTA, velho. Mano, esse vídeo não tem lá no canal. Meu irmão vai fazer uma curva. É o cachorro, é o cachorro. Nossa, dá pra ver claramente que é sobreposição. Acorda aí, porra, acorda aí, tô batendo X1 caçola. Acorda aí, tu também, filha da puta. Esse CPU que pegou aí ontem, eu liguei. Esse CPU não? Esse... Calma aí. Calma aí. Calma aí. CPU tá dentro do gabinete. Gente, é chatão, é. Cara. Gente, é muito chato. Mas, pô, é um dos erros mais comuns possíveis da pessoa. Ele não... Mano, já viu falando, nego falando que isso aqui era desktop. Aí! Ah, eu trouxe um desktop aqui, tá? Eu falei, caralho. Não acende nada. Também já apertei aqui, não acende nada. Ele só acende aqui a telinha, tá vendo? E aqui atrás, os cabos são eles. É, leva pra equipe de TI que realmente tá com defeito. Ó, ao vivaço aqui eu queria agradecer ao Caio Luiz Luzia por ter doado 5 no Valeu aí. Ô, muito obrigado! Ao vivaço aqui, a gente tá gravando, a gente elogia também, pô. Isso aí. Aqui nós é nós. Ele não tá funcionando, é o CPU. Bora, fi! Tá demorando esse meme. Ah, passa um favor. Só aumentou a cabeça. Só jogador caro, só 7 faixa, camisa de time com volante. Calma aí, deixa eu ver esse de novo. Só jogador caro, só 7 faixa, camisa de time com volante nas costas. Boné pra trás. Oxi, oxi. Segura, picolé. Segura, picolé. Meu Deus, é muita cabacice. Gente, bora lá. Sua família é muito bonita. Fica longe dele, seu filho da puta. Ah, então você conhece minha mãe. Caraca! O gato está morto ou vivo até olhar dentro da cara. Cala a boca! Narrou a imagem? Ah. Que bonitinho, ele tem mal pescoção. Pô? Perdeu o cu na minha cara? Por causa do baixinho, mano. E ele é muito gado, mano. Vai se fuder. Olha essa porra. O cara fez um quadro com o bagulho do Free Fire pra menina. Ah, você tá de sacanagem comigo, mano. Nem fudendo. Fui eu não. A boca. Nem fudendo. Sacanagem com o gato, velho. Sacanagem. O gato ficou perdido.
Perdeu o senso de direção. Sacanagem. O cara não sabe. Ele sabia se é mais esquerda que direita. É sacanagem com o gato. Dá pra ir. Carninha aí. Quer? Pega aqui a carninha então, pega aqui. Ué, pega aqui a carninha, filho da puta. Uau! Rio, eu tô melhor na tosse dele. Que isso? Moleque, isso aí é a moto! O bilhete, velho! Mano, bora a moto ficar parada no celular vermelho. Tudo bom, velho? Tudo bom? Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Bora! Bora! Olha pra cá, velho! Ai, meu Deus! Amiga, qual vai ser sua reação quando você vê o Kaique pela primeira vez? Tu vai ficar, tipo, meio tímida. Tu já preparou isso no teu psicológico? Tipo, tu vai ficar meio tímida ou tu vai sair? Meu Deus, o amor da minha vida! Ah, você correndo atrás dele. Igual que eu desvio no TikTok. Vou chegar mamãe. Mano, a outra. Eu chegar mamando. Direto ao ponto. Cara, como eu tava com saudade, como nós estávamos com saudade de reagir ao TikTok da Amora. Pô, velho. Ai, pura qualidade. Vou chorar aqui de rir, velho. O do gato foi. Não, o gato foi melhor. Não, tipo assim, batendo no capô. Não, o engraçado é que a buzina, é no final da buzina que ele se assustou. Que isso, velho. Muito bom. Ai, cara, ó, muito bom. Pela risada, deixa o like. Valeu. É isso, até a próxima. Tchau.